hummingbird stopped right in front of my face, literally this far in front of my face, and stood there buzzing in front of me. And I'd never seen a hummingbird except on TV before. And it was at that moment that I said, God, I could really live in this place. This is something. This is something else. Yeah. Agroforestry is an ancient technique that's been used by native peoples all around the world for millennia. So in terms of a modern definition, and how does anybody come into it, what you're talking about is the mix of trees and food crops together that create conditions similar to that that exists in natural forests, where there's high carbon content in the ground, and that with each production of food that we make, the pressures, though, and let's be real about this, because it's not an easy job and it's not an easy thing to do. The pressures are real, but they're not insurmountable. And we've got friends doing buffalo production now, working with water buffalo. É um animal que, se você fizer o rotacionamento dos pastos, você consegue manter a preservação das espécies. E a gente faz também sempre um reflorestamento, porque também é um animal que necessita ou de água ou de sombra. Se tiver os dois, melhor ainda. Então a gente procura sempre fazer um reflorestamento para, lógico, para a manutenção do ecossistema todo e para o bem-estar das búfalas. And what I'm hoping is that we can bridge this gap and get science into our community, and also as a way to communicate with those who are currently using conventional agricultural techniques, so that they could see with science the benefits of them at least examining this technique to get more carbon into the soil, more carbon into their, more nutrients into their food, and basically improving the value not only of their produce but of the land and the farms that they live on and own. Sim, sim, sim. Toda essa forma mais ecológica, esse sistema todo agroecológico, né, é um sistema que todo mundo só tem a ganhar com essa cadeia, né? Tanto o consumidor quanto o produtor rural, porque é o que eu tinha falado, né? É um trabalho mais humano, né? Não sei se uma informação que as pessoas às vezes não sabem muito é que quando você faz um trabalho ecológico, não é só voltado para o bem da natureza, mas também para o bem das pessoas, né? Para o bem de quem está produzindo, né? Para o bem de toda a cadeia em si, né? Isso ajuda bastante todo mundo. Lógico que é um pouco diferenciado, mas as pessoas sabem e pagam por isso, por saber que é um alimento natural, livre de qualquer química ou medicamentos. Então, eu acho que é o caminho, não tem volta. Você tem que oferecer para as pessoas aquilo que você come, que você se alimenta. Essa árvore é muito especial, que é a grande figueira. A gente considera aqui como a árvore mãe dessa mata, né, desse pedaço da Mata Atlântica. Porque os pilares que nos unem são os mesmos, de buscar uma alimentação saudável, livre de sofrimento, livre de agrotóxico, produção local. Então isso já faz com que a gente se debruce sobre essa questão, onde conseguir o alimento, a diversidade, como cozinhar, como lidar com as finanças que surgem a partir disso. Tudo isso já é laboratório de muita investigação humana. É perfeitamente possível viver com menos, viver saudável e viver de verdade, saber o que é a vida. O que está acontecendo aqui, a ocupação, é um exemplo disso, é um modelo disso. É uma semente disso. E a gente sabe, né, que semente normalmente vira algo grande. Eu amo aqui. Cada dia que eu estou aqui, mesmo qualquer problema, eu sempre tenho um espaço para dar um sorriso, beber um café bom, assim, assistir os pássaros. Não. É bom demais. Eu estou em casa aqui, esse é meu lar.